Que legal. E Geleia, cara, eu tenho uma surpresa para você, cara. Isso aí, eu tenho outra surpresa para você. Você quer saber qual? Tá, ó, faz o seguinte, fecha os olhos aí, ó. Isso aí, fecha os olhos que eu vou pegar para você, hein? Beleza, tá. Gente, eu tinha esquecido dessa visita do Geleia, mas eu acabei me planejando, sim. Eu acabei comprando um presente para ele para quando ele viesse me fazer essa visita, eu dar esse presente para ele. Isso aí, eu vou pegar o presente aqui agora. Tá aqui nesse armarinho, ó. É uma armadura vermelha e amarela. Né? Isso aí, que são as cores do Geleia e uma espada, né? E eu vou dar de presente para ele. Espero que ele goste, né? Pelo menos. Então, vamos lá. Opa, Geleia, já peguei aqui seu presente, cara. Pode abrir os olhos, beleza, beleza. E tá aqui! Isso aí, é uma armadura. Ai, despertador! Só mais 5 minutinhos. Ai, tá bom, já levantei, tá. Ai, tá, esse despertador, cara, é o inimigo do meu sonho. Tá, já levantei, despertador. Ai, nossa, caraca, hoje o dia tá tão bonito. Olha só aquele sol. Caraca, hoje o dia tá tão bonito. E olha essa vista que eu tenho aqui na minha nova casa. É muito legal, né? Isso aí, dá pra ver. Olha só, dá pra ver os prédios, dá pra ver a cidade toda praticamente daqui, né? Isso aí, é, não a cidade toda, mas uma grande parte da cidade. Ai, cara, como eu gosto dessa casa. Isso aí, essa casa nova é muito legal. E olha só, deixa eu acessar aqui meu canal pra aproveitar pra pedir pro pessoal já deixar o like, se inscrever no canal. Isso aí, que a gente tá rumo aqui, ó. 400 mil inscritos. A gente está rumo a 400 mil inscritos. Isso aí, né? Mas, bom, deixa eu apresentar para vocês aqui como que é a minha casa, né? Ó, aqui é o meu quarto, né? Essa casa aqui, ela é um pouquinho estreita, né? Porque ela é bem pequenininha, mas é muito confortável. Isso aí. As minhas coisas ficou perfeita aqui dentro dessa casa, né? Olha só, aqui tem uma luminária, né, que eu ganhei um presente dos meus pais, né, quando eles foram lá para os Estados Unidos, né? Isso aí, essa luminária aqui, ó, ela é bem legal, ó. Ela é toda magnética, com essa areia magnética que acende, né? Muito legal, uma areia azul, né? Da minha cor preferida ainda. E essa luminária aqui é muito legal, então eu deixo ela aqui no meu quarto. Aí tem o meu despertador, né? Que é inimigo do meu sono. Aqui também tem o meu computador, né? Que aqui eu uso para gravar os vídeos, isso aí. Aqui tem as minhas roupinhas, né? Vindo aqui para baixo, ó, tem a minha cozinha e, ó, quem que tá tocando a campainha? Ué, mas eu não tô esperando ninguém. Ué, será que eu pedi pizza e voltei a dormir? Não, eu não sou sonâmbulo desse jeito, cara. Deixa eu ver. Deixa eu ver quem que tá na porta. Tá, enfim. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu espiar aqui pela janela antes de abrir, né? Porque vai que, né? Vai que é algum maluco aí, né? Nossa! É o Geleia! Caraca, nossa, por essa eu não esperava. O Geleia, verdade. Deixa eu ver. Nossa, é verdade. Hoje eu combinei com o Geleia dele vir aqui na minha nova casa, cara. Ai, só que eu acabei esquecendo totalmente que ele ia vir aqui me fazer uma visita. Olha só, eu nem preparei nada pra gente comer. Ai, cara, nossa, cadê minha educação com a visita, né? Mas enfim, tá, eu vou lá abrir a porta pra ele, né? E, gente, eu vou ter que ir no shopping com ele comer, porque eu não preparei nada pra gente comer aqui em casa, né? Mas enfim, vamos lá. Beleza aí. Opa! E aí? Beleza, cara? Tranquilo? Opa, entra aí. Como que você tá? Ah, tá tudo bem com você? Ó, pode entrar aqui em casa, fica à vontade, ó. A casa é nova, tá um pouquinho meio bagunçada e tal. Ela é um pouquinho estreita, mas é bem confortável, hein? Pode entrar, cara. Beleza, Geleia, pode vir, ó. Vou te apresentar a casa aqui, ó. Começar apresentando aqui por fora, né? Ó, pode vir, cara, pode vir. Não precisa ficar com vergonha, não. Pode vir, cara. Ó, aqui é uma areazinha, né? Uma área da parte aqui do churrasco, né, cara? Isso aí do churrasquinho, onde a gente faz um churrasquinho aqui muito bom, muito maravilhoso, porque hoje tá um dia bom até pra fazer churrasco, né, cara? Mas, enfim, tem um porém. Eu não comprei comida ainda pra essa casa, né? Mas enfim,
A gente vai ter que ir no shopping comer, geleia. Isso, a gente vai ter que ir no shopping comer. Só que essa aqui é a parte do churrasquinho, né? E com mais tempo, a gente pode combinar um churrascão de final de semana aqui em casa, hein, cara? Isso aí, ó, tá marcado. A gente vai combinar certinho. Mas enfim, aqui é a mesa que a gente senta pra comer o churrasco, né? E ó, tem até uns refrigerantes aqui, ó, que sobrou, né, cara? Que eu trouxe aqui pra essa casa. Você vai querer um refrigerante? Ah, agora não. Ah, tá, beleza, tá. Então depois a gente pega, então. Ó, vem pra cá, geleia. Aqui é o meu jardim, né? E cara, tem uma surpresa pra você. Isso aí, eu tô com um cachorrinho novo. Isso aí, ó, você quer ver ele? Então vamos lá, vamos lá. Ó, bem devagarzinho, geleia, bem devagarzinho. Olha ele aqui. Esse aqui é o meu cachorrinho novo. Ah, qual é o nome dele? O nome dele é Tubi. Isso aí, o nome do meu cachorrinho. Ah, você gostou? Ele é muito fofinho, né? Ó, passa a mão dele, geleia, faz o carinho nele. E ó, eu comprei até esse osso aqui pra ele, que ele gosta muito de brincar com esse osso aqui, ó. Isso aí, né, Tubi? E aí, Tubinho? Isso aí. Tá, mas geleia, ó, vem pra cá agora, cara. Vem pra cá, vem pra cá. Aqui é uma areazinha de descanso, né? Que a gente pode sentar aqui, ficar conversando e tal, jogando conversa fora, pra olhar essa vista maravilhosa que a gente tem, né? Isso aí, cara, aqui é uma área mais de descanso, né? Quando eu tô bem cansado também, eu sento aqui e descanso um pouco. Isso aí, muito legal essa área aqui de descanso, né? E geleia, entrando aqui, ó, vamos entrar lá pela frente, né, cara? Que eu vou te apresentar a casa toda, ó, vamos lá, vamos lá. Entrando pra cá, ó, pode vir, geleia. Olha só, geleia, entrando aqui na minha casa, então, tem esse sofazão aqui, ó, azul, da minha cor preferida, né? E essa aqui é minha sala. Isso aí é um pouquinho pequena, né? Mas é bem confortável, cara, bem aconchegante. E entrando aqui, ó, passando pro segundo cômodo, tem a minha cozinha. Isso aí, aqui é a minha cozinha, cara. É, isso aí, o que, que você achou? Ah, você gostou muito. Que legal. E geleia, cara, eu tenho uma surpresa pra você, cara. Isso aí, eu tenho outra surpresa pra você. Você quer saber qual? É, tá, ó, faz o seguinte, fecha os olhos aí, ó. Isso aí, fecha os olhos que eu vou pegar pra você, hein, beleza, tá. Gente, eu tinha esquecido dessa visita do geleia, mas eu acabei me planejando. Sim, eu acabei comprando um presente pra ele, pra quando ele viesse me fazer essa visita, eu dar esse presente pra ele. Isso aí, eu vou pegar o presente aqui agora, tá aqui nesse armarinho, ó. É uma armadura vermelha e amarela, né? Isso aí, que são as cores do geleia e uma espada, né? E eu vou dar de presente pra ele. Espero que ele goste, né? Pelo menos. Então, vamos lá. Opa, geleia, já peguei aqui seu presente, cara. Pode abrir os olhos, beleza, beleza. E tá aqui! Isso aí, é uma armadura vermelha e amarela. E aí, cara, você gostou? Ah, você gostou muito. Tá, então, ó, faz o seguinte, prova aí a armadura que eu quero ver você com essa armadura, hein? Olha só, geleia, você ficou super estiloso com o presente que eu te dei, cara. Cara, nossa, ficou muito top. Isso aí. Espero que você tenha gostado dessa armadura super mega bonita. Isso aí, foi de coração esse presente, geleia. Cara, você ficou muito estiloso com essa armadura que eu te dei. Mas enfim, ó, vamos agora continuar aqui apresentando a casa pra você. Bora lá, bora lá. E também eu te comprei essa espada super mega poderosa. Isso aí, toda colorida pra combinar com meu óculos, né? Isso aí. É, mas geleia, ó, seguinte, vem pra cá, cara. Aqui, assim, é o meu quarto, né? Isso aí, o meu quarto tá bem legal. Eu gostei muito do meu quarto. É uma das partes da casa que eu mais gostei, né? Porque tem tudo que eu gosto, né? A minha cama pra mim dormir e descansar, né? Que é uma coisa que eu gosto muito. E o meu computador, que dá pra mim jogar e fazer um vídeo pro pessoal de casa. Isso aí, geleia. É isso aí, cara, pode subir aqui, ó. E também, aqui tem a minha sacada. Isso aí, que tem uma vista muito legal. Só que é bem difícil aqui, ó. Opa, bem estreito pra gente tá passando. E aqui tem a minha sacada, que é uma vista muito legal da cidade, né? De uma parte da cidade, pelo menos, né, geleia? Isso aí, cara. Mas enfim, geleia, agora, né, te apresentando aqui minha casa aqui. Eu já te apresentei tudo, cara. Acabou aqui me dando uma fome. Que você acha da gente ir lá pro shopping comer alguma coisa? Vamos lá? Ah, só bora, cara. Isso aí. E, sério, muito obrigado por fazer essa visita. Foi muito especial aqui em casa, cara. Muito obrigado por fazer essa visita, hein? Gostei muito, hein? Isso aí. Você gostou? Gostou também de estar vindo visitar aqui em casa? Ah, que legal, geleia. Então, beleza, cara. Vamos lá pro shopping, então, né? Isso aí. Bora lá pro shopping. Olha, geleia, depressa, cara. Bora, bora. Estamos quase chegando aqui no shopping. E olha só, a gente acabou de chegar aqui no shopping. Nossa, vamos lá, então, que eu tô com muita fome. Vamos lá, geleia. Vamos lá que agora eu vou comprar bastante comida pra gente, né? Beleza. Deixa eu ver, deixa eu ver. Olha só a seção de comida, ela. Olha o tanto de comida. Ai, cara, bora, bora, geleia, vem.
Tá, beleza, vamos lá, deixa eu ver. Com licença. Olha só, tem bolo de chocolate, tem cereal, tem esse dogão aqui, tem pizza e muito refrigerante. Isso aí, ó, vou pegar aqui pra gente uma pizza. Isso aí, ó, você até pegou já o refrigerante, boa, Gelé. Também vou pegar aqui esse bolo de chocolate pra gente, pra sobremesa. E pegar esses dois dogão aqui também, isso aí. Então vamos lá, Gelé, vamos sentar agora ali. Isso aí, vamos sentar aqui agora nas mesas pra gente poder tá se alimentando, né? Nossa, Gelé, cara, depois de todas essas comidas que a gente comeu, eu tô bem satisfeito. Agora, bora lá pra casa, né? Isso aí, bora lá pra casa, só bora.